Porque o Camisa 23 era conhecido por ir nos cassinos de Atlanta, que é a cidade natal do Camisa 5. Em uma dessas suas viagens, ele tenha conhecido a mãe do Anthony Edwards. E eu já falei aqui, o ano que ele foi concebido foi exatamente o espaço de tempo em que o Michael Jordan estava à toa pelo país. Vamos ver esse baita vídeo. Anthony Edwards, o novo rosto da NBA? Interrogação. Vídeo do canal Basca de Vila. Vambora. It reminded me so much of Michael Jordan and Kobe Bryant. They would kill you to win a game. Ladies and gentlemen, the dawn of a new day is arriving, if it not has already arrived. We're witnessing a changing of the guard in the NBA. T-Wolves forward Anthony Edwards. Heard about that, brother? Anthony Edwards é o cara que todos estão dizendo que será o novo rosto da NBA. Mas como ele chegou nesse patamar, sendo que ele nem jogava basquete na sua juventude? E qual o significado por trás do número 5 em sua camisa? Ele é bonito. Bom, pra caralho, essas, né? Outras curiosidades é o que iremos falar no vídeo de hoje. Vambora, então. Salve, manos e minas do basquete. Meu nome é Vinícius. Salve, Vinícius. Bem-vindos ao canal. O Camisa 5 de Minnesota possui um dos estilos de jogo mais carismático da NBA atualmente, pois inegavelmente ele é um dos dunkers mais agressivos dos últimos tempos. Edwards, the explosion. E possui muita versatilidade em suas jogadas. E tudo isso ele faz com muita confiança e, claro, com muitos trash talks. O que é bem curioso se a gente parar pra pensar que nem basquete ele jogava de forma organizada até a nona série, pois antes disso, além de jogar beisebol, ele era um dos melhores jogadores de futebol americano e jogava nas posições de running back, quarterback e cornerback. Que isso? O melhor running back do país. Mas o Pelé, apesar de todo o sucesso nessa modalidade, acabou desistindo do esporte, pois quando estava na casa da sua avó, ele via os seus irmãos jogando basquete e aquilo parecia ser muito mais divertido. E pela primeira vez, ele se deparou com um esporte que ele não era tão bom, então ficou focado em melhorar para vencer os seus irmãos. Porém, foi apenas na nona série que isso veio a acontecer, que foi quando ele passou a jogar no time da escola, sendo treinado pelo coach Just Holland, que já o conhecia devido à sua fama no futebol americano, mas sabia que aquele jovem tinha um longo caminho pela frente no basquete. E conta que já nos primeiros treinos, o Anthony Edwards disse para ele o seguinte: treinador, se eu aprender a arremessar, serei o melhor jogador do país. E foi justamente nesse ponto que o seu treinador focou, pois percebeu que teria que ensiná-lo a arremessar do zero, fazendo treinos bem fundamentais. E nos conta que ele não evoluiu da noite para o dia, mas conforme ia treinando, ele foi ganhando mais confiança nesse fundamento. E no seu primeiro ano no ensino médio, ele teve médias de 16 pontos, 5 assistências e 4 rebotes por jogo. Porém, no seu segundo ano, ele foi transferido para Holy Spirit School, onde foi campeão estadual e sendo classificado como um jogador de 4 estrelas. Mas o que impressiona mesmo é que ele teve que lidar com tudo isso, tendo perdido a sua mãe e a sua avó nesse espaço de tempo. E usa o número 5 em homenagem à sua avó, que faleceu nesse mesmo dia. E foi justamente isso que fez do basquete um refúgio para ele lidar com isso. E ficou ainda mais intenso quando conheceu o seu novo treinador, o Ty Anderson, que é neto da lenda Lift Tressel, também conhecido como o homem que mudou o basquete em Maryland, após se tornar o quarto maior vencedor da história do basquete universitário. E junto com seu avô, eles montaram um plano de treinamento e desenvolvimento para o Anthony Edwards, que recebia aulas agora da NCAA, mesmo estando no ensino médio. Então a rotina do jovem era de estudar as matérias da faculdade, do ensino médio e ir treinar pela Hollywood Spirit. E ainda assim fazia treinos com o seu antigo treinador, o Justin Holland. Ele conta que a sua rotina era tão exaustiva que um dos seus treinadores o deixava
costumava dormir no carpete do escritório. E uma vez, quando foi questionado sobre essa rotina, ele disse: "Trabalho 24 horas por dia e 7 dias por semana para que a minha família não precise trabalhar 24 horas por dia e 7 dias Grande por frase. Semana." Bom, o seu esforço foi recompensado, pois no seu último ano de ensino médio, ele teve médias de 29 pontos, 9 rebotes e 2 assistências por noite. E mesmo passa a bola que é bom, né, paizão? No campeonato estadual novamente, ele se tornou o jogador mais famoso do país, sendo chamado para os eventos mais importantes, como o McDonald's All-American, o Jordan Brand e o SA Today. E entre todos esses eventos, o que ele obteve o maior sucesso foi no camp realizado pela Under Armour, que contava com Stephen Curry, e que aliás ficou bem impressionado com aquele garoto, que vinha a ser o MVP do evento. E após ter todo esse sucesso, ele maneiro, foi ranqueado como um jogador de 5 estrelas. E de todas as universidades do país que ele poderia escolher, ele acabou escolhendo a Universidade de Georgetown, onde marcou 24 pontos em sua estreia, sendo a segunda melhor pontuação da história da faculdade, ficando atrás apenas dos 26 pontos de ninguém menos do que o Dominique Wilkins. E na faculdade, ele foi um sucesso absoluto, anotando médias de 19 pontos, 5 rebotes por jogo, onde era um consenso entre... Sim, essa média é boa na universidade, galera. Ia acontecer. Você tá se perguntando. E outra coisa que todo mundo já sabe é que na Centauro você encontra praticamente todo o seu esporte favorito, principalmente artigos e acessórios de basquete do seu time do coração. E fica ainda melhor se você usar o nosso cupom Basca de Vila, que vai te dar 10% de desconto em qualquer produto entregue pela própria Centauro no site. A sua história ainda está sendo escrita, mas ele já possui alguns feitos bem impressionantes, como foi ele quem liderou o seu time na varrida contra o Phoenix Suns do Kevin Durant, onde o astro do Arizona... É aquele trash talk legal do Durant, né, velho? É um dos seus jogadores favoritos de se assistir. O que acaba sendo até curioso, já que o camisa 5, assumidamente, tem o Kevin Durant como um ídolo. É engraçado que não respeitou ele na hora de eliminar, né? E ex-estrela... Mas não tem que, respeitar mesmo, não. Lendas, não param de dizer que já viram esse filme antes, onde uma franquia sem história recruta um jovem promissor que é extremamente atlético. Verdade. E possui um instinto matador dos Verdade. Dois lados da quadra. E que em poucos anos, aquele jovem... Essa imagem é muito foda. ...o rosto da liga e um dos maiores jogadores de todos os tempos a pegar numa bola de basquete. Não há como negar a semelhança nesse sentido. Assim como o camisa 5 está beirando o inacreditável, pois na temporada regular ele teve médias de 25 pontos, 5 rebotes e 5 assistências por jogo. Mas nos playoffs, ele teve um salto para 32 pontos, 6 rebotes e 5 assistências. E esse aumento de produção na pós-temporada era algo muito comum também para o Michael Jordan. E não temos como não falar da teoria da conspiração, que diz que o Michael Jordan é o seu pai. Isso porque o camisa 23 era conhecido. Que diz que o Michael Jordan... Pô, essa imagem é absurda. Essa imagem é absurda, pô. Essa imagem, ela é... Eu nunca tinha visto, mano. Isso aqui é uma das maiores imagens da história da humanidade, pô. Tá maluco. Porque o camisa 23 era conhecido por ir nos cassinos de Atlanta, que é a cidade natal do camisa 5. E em uma dessas suas viagens, ele tenha conhecido a mãe do Anthony Edwards. E por... E eu já falei aqui... O ano que ele foi concebido foi exatamente o espaço de tempo em que o Michael Jordan estava à toa pelo país. Isso é que ele é tão parecido com o astro do Chicago Bulls. Essa aí seria uma história e tanto, mas o Anthony Edwards sabe muito bem que é o pai dele. Inclusive, foi ele que deu o apelido de Ant-Man, que em português significa o Homem-Formiga. E nessa época, o Anthony Edwards vivia com seu pai, com a sua mãe, com seus avós e irmãos. E conta que ele dormia junto com eles para evitar os pesadelos, principalmente por viver numa cidade como Atlanta, que já foi considerada
estrada a mais perigosa dos Estados Unidos. E o seu pai era o seu grande amigo e companheiro. Mas infelizmente, ele acabou abandonando a sua família quando Anthony Edwards tinha apenas 3 anos de idade. Felizmente, mesmo com todas essas perdas familiares, o jovem teve ótimos treinadores que o ajudaram a canalizar o seu talento para o esporte. E aliado a muito trabalho duro e foco, hoje ele é contado para ser um dos maiores nomes que o basquete já viu. Mas e você, acha que o Anthony Edwards merece todo esse hype? Ou é melhor a galera ir com calma e dar um tempo pra ele? Deixa aqui nos comentários. O hype dele foi... Galera, eu espero que vocês tenham gostado. O hype dele foi meio que cortado na série seguinte já, né? Embora... Mostra pro YouTube que você curtiu. Caiu o hype dele. Você recomenda pra mais fãs de basquete. E se você tá chegando aqui agora, mano, aproveita e escreve pra... Caiu o hype dele? Acho que não, né? É que ele teve uma série muito boa. Eu lembro que também hyparam o Jason Taylor assim, mano. E aí sempre hypam. Bom hypar o Luka assim também. O Luka vai cair. Não sei se na final, mas mesmo se o Luka sendo campeão, vai ter um momento em que a galera vai falar: ah, não é tudo isso. Sei não. Tá ligado? É normal. É normal.